Momentos de tensão, galerinha. A gente tá escutando aqui alguns barulhos estranhos aqui na mata. Não sabe o que seja. A gente tá pronto aqui pra encarar, né? Claro que sempre com cuidado, né? A gente tá parado. Opa, um passarinho. É não. Aqui é outro já. Aqui é outro canto já. Aqui já subiu, tá vendo? Opa! Eita, meu Deus, que medo da porra, isso aqui é outra coisa. Meu Deus. Medo da porra foi isso, mano. Aquela outra coisa, mano. Olha só, galerinha. Um rolinho. Dentro do morão, né? Tu escutou? Agora eu escutei um barulho pro lado dali, ó. Aonde? À direita ali. Fosse tipo um grito. Aonde? Lá de lá. Lá dentro mesmo, tem? Cachorro lá dentro não. Deixa eu lá tipo pra ter certeza que é alguma coisa. É a luz. É a luz. Olha, escutou, olha. E nós estamos tipo voltando. Está tipo voltando aqui. Bem novo agora, do lado de lá. Escutei de novo do lado de lá esse barulho estranho. Aqui, Betão, vamos pegar aqui, ó. Vou pegar essa caminha aqui. É, nós estamos tipo voltando mesmo. Vamos pegar aqui, ó. Do jeito que tá aí, vamos seguir reto. Peraí. Parei. Vai direto. Dá uma pausinha e faz o barulho. Porque quando o cara tá andando, ele faz. Ah, não. Ele mata preto. Será? Olha. De novo. Escutou? Que lado foi? Lá, ó. Ali? Sim. Tem gado lá atrás. Caraca, galera, que suspense do caralho. Vou tirar por aqui, esse pé de pau, né? Videozinho aqui tá ficando show, viu? Brilha. No chão? É, não?
Escuta esse barulho pra trás ali? Ligado não? Fosse tipo um bicho rugindo, né? Olha de novo esse som ali pra aquela direita ali, esse som. Esse barulho tá estranho, viu? Esse barulho pra aquela direita ali tá estranho. Não, Pra lá, pra direita. Lá pra dentro, aí tá estranho, viu? Como se fosse tipo um. Sei lá, como se fosse uma criança, sei lá, é isso. Entendi. Ai, que cara bonito. Boa pra molar, bicho. É uma virtude, viu? Essas aventuras, menino, se fosse mais gente com nós aí que era top. Gente, galera, tem muita coragem porque somente 2 pessoas se metendo no meio do mato. 2 pessoas, um gravando, de certa forma fica indefeso, né? Porque gravando fica só com uma mão. E Beto Panda é o líder, né? Aí na frente. Certo? Tinha que ter uma pessoa para ir no suporte aqui, me ajudando. Tem uma pessoa auxiliando Beto Panda também. No caso, 4 pessoas, que nem a equipe de dia, né? Que é eu, Beto Panda, Vini Peixe e Kel Espada. E top. Infelizmente à noite ainda não temos os membros para fechar essa equipe. É isso aí, galera. Esse é mais um trecho dessa aventura. Essa sexta noite. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aí. Obrigado aí a todos que assistiram até aqui. E deixa muito like aí. Deixa muito like aí, segue nós. Fala aí, Beto, pra galera aí, ajudar Galera, nós. segue nós aí, curte, compartilha, porque a luta aqui não é fácil. Aqui é porque tem coragem, graças a Deus. E a vida até minha latinha, cara. Pra ver mais grupo. É isso aí, galerinha. Vocês ouviram o Beto Panda, ajuda nós aí. Tamo junto, minha tropa. Valeu!